Tá tudo bem, tudo bom. Quem que tá aí já para saber? É gata. Mas ó, segundo tô até com uma almofadinha aqui assim ó, vou dar. dar Segunda-feira, né, galera? Pra você ficar. É 2021 chegou chegando, né, galera? Pelo menos a vacina tá aí. Eba. É gata. Tô com esse éga é, ela ga, é, é gata. Gente, tá travando para vocês? Se tiver travando, hello Amanda. Eu mexi um monte de configuração aqui. Eu não sei se é minha internet. Eu não sei porque às vezes aqui a transmissão fica excelente, às vezes tá, fica ruim. Não sei. Aqui para mim tá travando, para vocês tá travando? Minha cara tá toda travada. Digam aí pra gente já poder resolver agora antes de começar Que eu não quero deixar um negócio feio assim, ruim assim Tá um pouquinho? espera hum... então gente, dá um segundinho aqui Um segundinho, vou mexer aqui nas coisas Deu tudo errado. Ai, meu pai. Oi, oi, oi. Tão ainda aí? Deu tudo certo? Ó, como é que tá a câmera? Pera aí que eu tenho que arrumar tudo agora, gente. Pera aí que eu não vou deixar o um negócio assim também. Ó, vamos arrumando a câmera aí para vocês ficar bonitinho. Eita, peguei o um negócio errado. Deu certo? Acho que deu, né? E aí, gente, como é que foi o final de semana de vocês? Enquanto eu tô mexendo aqui arrumando. Vai me falando aí, ó. Eu tô mexendo aqui pra arrumar as coisas, que tá ficou tudo fora de ordem. Vocês vão me falando como é que foi as coisas. Que a gente vai indo. Como é que foi? Tranquila, o que vocês fizeram? Só que agora eu não sei se tá em alta... que eu tinha colocado pra ficar em alta definição antes. Agora, complicou. E agora, quando eu colocar aqui, não vai aparecer minha cara, né? Pera aí. É, galera, é. Não é fácil tentar ser youtuber, não. Agora eu entendo a galera aí que é complicado as coisas. Sumiu a câmera também, não consigo pegar a câmera de volta aqui. Como que eu vou redefinir? Ok. É, galera, peraí. Hoje, desculpa, a gente vai ter que arrumar tudo isso aqui. Vou ter que. Acrescentar outra câmera de vídeo aqui. a gente, vai dar tudo certo. Enquanto vocês estão vendo essas coisas tudo estranhas. Né? A gente está aprendendo, a gente está aprendendo assim que a gente vai indo. Dispositivo de captura de vídeo. Ok. Integrated camera. Pra onde que foi? Ué? Gente. Peraí, que bugou tudo. Bugou tudo, bugou tudo. Vou utilizar resistente. Ah, olha aí, olha aí como é que dá certo quando a gente tem um pouquinho de paciência. Aqui ficou tudo fora de coisa, ficou fora de coisa, mas tá bom, é o que tem pra hoje, né? A gente vai assim. Arrumei tudo antes, me matei para arrumar as coisas antes pra quê? Pra isso, né? Agora eu tirei. O que, que eu tô fazendo? Agora eu tirei a captura de tela. É, galera! E vamos que vamos! Ok. Aí. Agora minha cara tem que vir pra cima. Que difícil! Vou ver para cima enquanto isso, vocês estão aí vendo o Tite arrumar as coisas, né? É, gata! Eu comecei assim hoje, mal sabia eu! Mal sabia eu! Pronto, agora pronto, ó, arrumamos tudo! Tudo bonitinho aqui, no meu Instagram! Inclusive, quem não me seguiu ainda, por favor, vai me seguir, né? Para ajudar a gente! Tá tudo certo agora, deixa eu ver aqui está tudo bem! Aqui no retorno na TV, tá tudo bem! Deixa o like aí, por favor. Vou até ver se tá o HD ainda disponível. Tá disponível ainda o HD, galera. Consegui mexer, fazer funcionar sem travar tanto, e ainda assim tá coisando. Se travar, vocês me avisem. O meu áudio tá OK, né? Ou eu tô falando sozinho? Não, tá OK. Tá, beleza. Podemos então Eita, foi complicado agora o começo, hein? Quem tá assistindo a gravação ainda, eu vou colocar até o no, no, na descrição do vídeo pra pular essas partes, porque. É, gata. Vamos lá, criançada. O seguinte então. Nós estávamos vendo semana passada. Deixa eu tirar essa almofada aqui pra poder encostar. É, nós estávamos vendo semana passada, então. A gente falou sobre to e for. A gente falou sobre várias coisas. Falamos sobre o, a conjugação dos verbos no presente. Falamos sobre two for, falamos sobre o at e hoje a gente vai entrar em umas coisinhas aí que a galera às vezes tem dificuldade, que são as formas diferentes de se dizer o horário, tá? Aqui a gente vai ver três formas diferentes, já para deixar tudo certinho é, e não ficar só preso em uma, né? Porque assim, gente, horário depende muito do local que você está no mundo, né? Tem país que fala de um jeito, tem país que fala de outro jeito, tem um lugarzinho que é de um jeito, que nem aqui no nosso próprio país, né? Tem lugar aqui no Brasil. Você vai, é outro idioma, é outra língua portuguesa. Você precisa aprender um monte de coisa para conseguir se comunicar bem, e às vezes até mesmo para compreender o que as pessoas estão dizendo, né? interpretar ali o negócio. É, não é fácil. Beleza! E também hoje a gente vai começar a falar sobre o verbo to be. E... Galera! É o verbo to aí, vai vir pra gente. A gente vai ver uns usos diferentes para ele. E também a gente vai começar a falar sobre o uso do ing. Só para vocês aí se prepararem. E aí eu preparei umas coisinhas extras, caso dê tempo, para a gente poder fazer aqui também. Vamos lá? Podemos começar então? Com tudo certinho agora? É... Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Deixa eu ver se vai aparecer para vocês aí o slide. Vou arrumar aqui um pouco, está muito alta essa câmera, né? Pronto, vamos ver se melhora. Vamos lá então, Summer Classes Day 3. Ah, aí, vamos começar com as publi primeiro, né? É... Eu não sei se vocês estavam vendo antes de começar a live, aí ficou passando. Nós temos uma nova turma aí que tá com uma promoção super bacana para você que não é nosso aluno começar os seus estudos. Em 2021, sair a fluência, se Deus quiser, pelo amor de Deus, a gente vamos estudar. É... De quarta-feira, das 7 às 9 da noite. Então. Aquela promoçãozinha dos alunos está rolando, então indiquem os amigos de vocês, eles vão pagar um valor me menor né, nessa época de matrícula, e vocês então vão ganhar aquela, aquele prêmiozinho que a gente mandou nos grupos do WhatsApp. Então tá bacana o negócio. E é claro, se você não pode nesse horário, nós temos outros horários também. A gente vai divulgar por partes para não virar uma bagunça, né? Primeiro a gente vai divulgar esse daqui, depois as outras turmas tem turma de sábado, tem turma de manhã. Então tem turma para todo mundo, queremos essas turmas cheias de gente querendo aprender a falar inglês, ficar fluente a gente poder fazer o nosso trabalho. Let's go! Então vamos começar. What time is it? What time is it? É a pergunta que a gente faz para perguntar o horário, que horas são. What time is it? What time is it? Já para puxar o link aqui que a gente vai ver depois. Esse is, ele vem do verbo to be. Olha lá. Então, what time is it? E também tem uma coisa bacana aqui. Não sei se vocês perceberam. Quando eu junto o. Quando uma palavra termina com S e a próxima começa com uma vogal, esse S fica com um somzinho de Z. What time is it? What time is it? Você pode aplicar isso para outros casos também, né? Quando tiver uma palavrinha terminando com um S ou até mesmo com um SE e a próxima começando com um vogal, você linka, você junta o som das duas com o um som de Z. Mas sem mais delongas, vamos começar a falar de horário. Tá. É... como que nós falamos o horário em português aqui no Brasil? Nós falamos primeiro a hora e depois os minutos. Essa é uma possibilidade em inglês? É, sem problema nenhuma. Então, sem problema nenhuma. Tá vendo que o meu português também tá, ó, bacanudo. Você pode também falar normal, 1 e 5. A diferença é que eles vão falar os números, 1 um, zero, cinco, né? Quando você tiver um zero, você tem que falar ele. Você vai falar 1, OU, 5. Ué, teacher, mas zero não é zero. Também é. Só que quando a gente fala de uma sequência de números, a gente fala OU, oh, né? No seu número de celular você vai falar OU. Oh. Aqui no horário, você vai falar "O oh. E o zero quando você está contando alguma coisa. Zero, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e assim vai indo. Beleza. Você pode, mas existe uma forma um pouco diferente, que também existe em outros idiomas, que não tem no português. É, que é primeiro falar os minutos e depois falar as horas. E aí que pode se tornar um pouquinho confuso. Mas estamos aqui para ajudar vocês, vai dar tudo certo. Então, ao invés de você falar que é 1 e cinco você também pode falar que é cinco passado das uma ou ainda cinco depois das uma Por quê? Porque, vamos, vamos lá. Quando a gente pergunta o horário, o que é mais importante? A hora ou os minutos? geralmente os minutos, porque a gente já tem uma noção de que horas são. A gente quer saber se está faltando tanto para um compromisso, se falta 20 minutos, 10 minutos, se já está na hora. Então, é, a gente se importa mais com os minutos do que com as horas em si. Então, faz sentido falar primeiro os minutos e depois a hora. Então, você pode falar 5 passado da uma. 5 past 1. Ou ainda 5 depois da uma. 5 after 1. Ou, como eu disse aí, né 105. Oh Estava falando com uma aluna nossa lá da Irlanda, e ela estava falando, ah, teacher, é, eu me matei tanto para pegar o five past one, que eles usam o, o, o one on five, tranquilinho, eles falam o um número na ordem, como a gente está acostumado. Mas depende do local que você tá. talvez você precise viajar para outro lugar e não vai ser mais. Então é bom saber todas as formas para, né, ficar realmente fluente nas coisas, conhecer coisas diferentes, saber, nossa, eu sei disso aqui, eu sei daquilo ali, você não vai passar sufoco. Então, five past one. Então, se for uma e dez, uma e dez a gente vai fazer como? Dez passado das uma ou dez depois da uma. Ten past one, ten after one. Ou ainda você pode falar um e dez, one ten. Quando você vai falar os números assim por extensos, não é que nem no Brasil falar uma e dez. Não precisa do e, você cospe os números. Você não viu o nome cinco? One oh five, one ten, ok? Mas esses dez são os mais fáceis. O que a gente tem que frisar mesmo para pegar é o do five past one, five after one, 10 past one, 10 after one. Vamos pro próximo, 1 15 Agora vem aí. Como que eu falo 15? 15, correto? Então se a gente fosse pensar, na hora de falar um é, 15 falando nos primeiros minutos, a gente falaria 15 past one, 15 passaram das Zuma. Porém, contudo, entretanto, todavia, vai acontecer um brag nights aqui. Que a gente tem que pensar matematicamente. Se a gente dividir o relógio em quatro partes, nós vamos ter quatro quartos, ok? E um quarto, olha aí ó, no desenho, isso daí é um quarto do relógio, está em preto. Isso são quantos minutos? São quinze minutos. Então, por muitas vezes, ao invés de falar 15, eles vão falar um quarto. Então, ao invés de falar 15 passado da uma, a gente vai falar um quarto passado da uma. A quarter past one. A quarter after one ou se você quiser falar por extenso você fala one fifteen ainda você tem a possibilidade de falar uma e um quarto one and a quarter one and a quarter uma e meia seria tipo uma e meia não uma e um quarto uma e quinze uma e meia Eu já tô querendo trazer as coisas da frente calma Johnny beleza então quando for 15, seja desse lado que a gente tá vendo do relógio ou do outro né quando for quarenta e cinco a gente vai falar que é 15 para as duas a gente vai usar o quarter e não o 15. Já anotem aí para não esquecer disso daí que a galera sempre pega. Aí voltou pro 20, 1,20, normal. 20 passaram da zoom. 20 past 1. Or 20 after 1. Ou ainda 120. Okay? 20 past one, 20 after 1, one, 1.20. One todo mundo entenderam? todo mundo relembrando. É coisa só gritar o tio. tá. Aí chegamos no 1,25, normal também. Vamos falar 25. Passaram da uma ou 25 depois da uma. 25, past one. 25, after one. Ou ainda, 125. Tranquilhéus. Agora vamos para 1,30, um que seria o nosso 1,6. Um Como que eu falo meia? Half. Vocês conhecem aquela série, aquela sitcom, uh, uh, half, Two Half and a Man? Dois homens e meio, que tem o. Charlie Sheen, esqueci o nome de todos os artigos, atores, artistas e atoras e atrizes e tudo pau. Whatever, two half and a man, dois homens e meio. Minha voz está um pouco estranha hoje, né? É o corona, two half and a man. Então a gente vai usar esse half para falar o um meio aqui, para falar uma e meia. Então eu posso falar que é metade passado das uma ou ainda uma e meia. Olha lá, half past one. Half after one, one and a half ou one thirty, tá? Então as duas primeiras formas que está aí são essa forma, essa forma, que a gente está vendo de falar primeiros minutos e depois o horário. Half past one, half after one. E as duas últimas é falando por extenso, né? Uma e meia e uma e trinta. One and a half, one thirty. Tanto faz. Tá tudo ótimo, tudo mil maravilhas, ok? Então lembrem que quando for trinta a gente for falar primeiros minutos, a gente vai falar half. Okay? Fica um pouco estranho falar 30 past one. Half past one. Tá. Então, esse passado, esse depois, vamos usar até agora, até aqui. A partir do 30, a gente não vai mais falar que são tantos minutos passado do horário. A gente vai começar a contar quanto que falta para as duas. Né? Então, no 1 e 35, ao invés de a gente falar 35 passado das uma, a gente vai falar 25 para as duas. E lembra lá do nosso primeiro dia de lives? Como que eu falo para? To. E aqui a gente vai usar o to, né? Porque é o destino do horário. O horário. A hora está indo para lá. Lembra quando eu falei que o to, toda vez que é o destino, ele é utilizado? É isso, galera. Até para as coisas mais que tipo, você não vai pensar na vida. Ele é utilizado, né? Porque o minuto tá saindo em destino às duas horas. Então eu vou usar o to. Então, 25 para as duas, 25 to two. Ou se você fala por extenso, 135. 1,35. Acabou. 25 to 2, 135. Great! Próxima, 1,40, mesma coisa. Quanto que falta para as duas? 20. Faltam 20 minutos para as duas. Então eu vou falar 20 to 2. Ou 140. 1 40 Ok. Gente, se eu estiver indo rápido, interrompe. Manda pergunta no chat, pelo amor de Deus. Deixa eu ver quantas pessoas estão aqui. Estamos flopados hoje. É, né? Não tá 8 mil pessoas, mas tudo bem, fazer o quê? Ah, gente, compartilha a live no, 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 no WhatsApp com os amigos de vocês, no Instagram. Compartilha a live, dá um help pra nós, para chamar mais galera, eles verem que a gente leva isso aqui a sério, mas se divertindo ao mesmo tempo, porque a vida tem que ser assim. Tá, voltando, 1,45. O que, que eu falei lá do 15? Eu falei do 15 que a gente não vai falar 15. A gente vai falar um quarto. E olha aqui, 15 as duas. Então, ao invés de falar o número 15, a gente vai falar 1 um quarto para as duas. A quarter to 2. Ou ainda 145. 1.45. Pode ver que a forma por extenso sempre é muito simples. É só mesmo tacar ela lá e já era. Ok? Próxima, 1.50. Faltam quantos minutos para as duas? 10. Então, vou falar 10 para as duas. 10 to 2. Ou ainda 150. Tá ok também. 1h55, faltam cinco minutos para as duas então eu falo five to two ou ainda one 155, five one fifty-five 55 great e aí as duas horas em ponto quando for horas em ponto você não pode falar two hours ok hours não é utilizado para dizer a hora o que, que eu vou utilizar vou usar o o'clock tá quando você for falar o horário que está em ponto para alguém você vai falar o o'clock então two o'clock então pra que é o hours? O hours vai ser utilizado pra duração. Por exemplo, nossa, a viagem durou duas horas. Aí sim você vai falar o hours. The trip lasted two hours. Tá vendo só? Ah, eu estudei pra prova por cinco horas. I studied for the test for five hours. Se você não fez a prova ainda, você ainda poderia falar o present perfect. I have studied for the test for five hours. OK? Agora quando você for dizer as horas para alguém, vamos utilizar o o'clock. Please, please, please. Deu pra relembrar, galera? E tudo apano. Bueno? Tudo apano bueno mesmo, porque, né, vamos marquem o negócio do a quarter, do half. Lembrem-se que até o 30 a gente fala passado, depois a gente começa a contar para o próximo horário, igual aqui no Brasil daí, que a gente também fala assim, a gente fala ah, 10 para as duas. A gente também fala isso. É um pouco mais parecido. É mais a primeira parte mesmo que é um pouco diferente. Então, olha lá. Eu prefiro usar o after. Então, five after one, ten after one, a quarter after one, twenty after one, twenty five after one, a half after one. Aí muda para o Twenty-five to two, twenty to two, a quarter to two, ten to two, five to two, two o'clock. Ou ainda, dependendo da parte do mundo que você tiver. Vai ser mais simplificado. Você fala a última das opções aí, né? Uh, 105, 110, 115, 120, 125, 1 130, 135, 140, 145, 150, 155, and 2 o'clock. Ok? Great. Mais umas coisinhas sobre o horário para a gente, então, agora conseguir aplicar o horário dentro de uma frase, não é mesmo? É... Então, quando você for responder a pergunta what time is it? Que horas são? A gente vai usar o it's. A gente vai falar it's nanana. Na, na. Então olha lá, eu quero falar, são 4h45, ou seja, 15 para 5. Ou seja, um quarto para 5, porque no lugar do 15 a gente vai usar o quarto. Então, it's a quarter to 5. 7 15, vou falar que é 15 depois da 7. Ou seja, um quarto depois da 7, porque a gente não vai falar o 15. It's a quarter after seven. Quatro e meia, mesmo esquema. Trinta passado das quatro, então it's a half after four. Metade passado das quatro. E nove em ponto, it's nine o'clock. Acabou, simples assim. Alright? right? Vamos falar esses números, esses horários por extenso agora. 4:45. E e it's 445. forty five. Sete e quinze, it's 7:15. Ou ainda você pode falar it's seven And a quarter é sete e um quarto. Uh, quatro e meia, quatro e trinta, it's four thirty. Ou ainda, it's four and a half. Quatro e uma metade, quatro e meia. E as nove horas continua a mesma coisa, né? Não tem como mais coisar é isso daí. Olha lá que interessante agora. Lá em cima no amarelo está escrito bem grande, at three o'clock. O at, nesse caso, nós aprendemos ele lá no primeiro dia, que a gente viu a diferença do to e do at. É, com, sobre localização e movimento né, para ajudar bastante Foi bem esclarecedor, se você não assistiu Corre que tá gravado, dá tempo de você ver para você pegar bem Aqui esse at, ele já tá com outro significado Mais um dia de live eu falo que Uma palavra em inglês pode ter mil significados Não é mesmo? É, e assim vai Gente, não é mil não, tá? É, é expressão É só o é só jeito de dizer, pelo amor de Deus Esse at, nesse caso Ele vai ter o significado de as então, às três horas, at three o'clock. For example, eu estudo às três horas. I study at three o'clock. E assim vai indo. E tudo é bem. É isso aí, né, gata? É, a Luana apareceu aqui pra gente. Oh, e aí sim. Então, o at. Nós temos outras preposições que a gente pode acabar utilizando aí também. Olha lá a primeira frase. Ela tem que viajar às sete trinta e cinco. She has to travel at twenty to eight, vinte e cinco para as oito, ou ainda você poderia falar o número por extenso. She has to travel at 7:35, sem problema nenhum. Agora na próxima frase, until, o until significa até. Então eles trabalham até as 6. They work until six. Esse until é muito comum em música, ele vem abreviado. É, de até, ele vem um apóstrofo, aquele risquinho em cima E só till Tem a música da Britney Spears mesmo Que ela fala Keep on dancing till the world ends Whoa, oh, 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 oh. Que é o nome da música que não está escrito until É till the, word, till the world ends É esse o nome, né? Till the, é isso aí Till the world ends Britney Spears Aham oh, uh -huh. E aí nós temos o for, que é quando você vai falar de duração, você vai falar por, quer ver só? É, ou para, né? Nós precisamos agendar a mesa para as 5h55, 5 para 6. We need to book the table for 5 to 6. Já era. Beleza. Formas de dizer meio-dia e meia noite. Meio-dia nós temos duas formas. E meia-noite nós temos só uma. Um golinho de água. Hum. Uhum. Hidratem-se. Então, nos Estados Unidos da América, eles vão dizer noon. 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 Já na Inglaterra, na, na Europa, eles vão falar midday. Midday. Já era. E pra meia-noite, daí é tranquilo pra todo mundo, é midnight. Midnight. So, noon, midday, midnight. E outra coisa muito curiosa é que a maioria dos países que falam o, o inglês, eles não têm esse esquema de horário de 24 horas que nós temos, né? De falar 13 horas, 14 horas. Não. Geralmente, chegou no meio-dia, depois é uma hora de novo. Não tem 13 horas. E aí, como que eles diferenciam se algo é de dia ou de noite assim vai indo? Se for antes do meio-dia, você vai falar AM. Se for... Após o meio-dia, você vai falar PM. Então, se for vai, uma da madrugada, é antes do meio-dia. One a.m. Se for uma da tarde, é pós o meio-dia. One p.m. Hi Patricia. Hello baby! Let's study English. Tutapão! Oh, Ó, a família é em peso aqui, hein? Assim que eu gosto. Assim que é bom. Coloca os tio, as tia, o pai, a mãe, o vô, a avó, todo mundo para assistir os ingleses e aprender alguma coisa. É bom. Assim que é bom. É gata. Beleza, galera? Antes de eu passar para o próximo, alguém quer perguntar alguma coisa no chat? Tá tudo certo. E calma, que agora a gente já viu bastante coisa, né? O horário, às vezes, a galera, a primeira vez que vê, fica um pouco confusa, mas é mais sobre você aprender a pensar diferente do que ter que estar memorizando coisas em si. Se você pensar nessa coisa de ver primeiro os minutos, depois o horário. E já era. No começo também nada te impede. De falar os números por extenso, não tem problema algum. Tudo ótimo. Se tiver pergunta, o chat está aí para a gente arrasar e barbarizar. Vamos lá? Chegou a temida hora? Ah, para quem já é meu aluno, já sabe que isso aqui, na verdade, não é nada demais. É bem tranquilo, é bem tuto poema. O verbo to be. O verbo to be, ele é um verbo comum, gente, como qualquer outro. Né? Por exemplo, to like to like é gostar. To want to want. É querer, to study. To study é estudar. E assim vai indo. No caso do to be, ele tem dois significados. Ele pode ser ser ou estar. Dois verbos muito utilizados em qualquer idioma que seja. Seja no espanhol, no francês, no italiano. Todo idioma precisa muito desses dois verbos, do ser e do estar. Então, o verbo to be, na verdade, ele é tão famoso e, infelizmente, várias escolas só ensinam isso por falta de. Não sei, whatever, falta de apoio, falta de instrução, enfim. É, ele é muito, acaba sendo muito utilizado para você falar outras coisas. Entendeu? Mas você pegando ele, ele vai ser sempre a mesma. O bom do inglês é isso, galera. O inglês, uma coisa vai ser sempre a mesma coisa. não tem, Você pode usar para dizer outra coisa, mas a, a estrutura dele sempre vai ser a mesma. Por isso o inglês é uma, uma língua muito fácil de ser dita. Então, o ser e o estar, o to be. Qual que é a diferença dele do like, por exemplo? Nós aprendemos lá no, no primeiro dia de live que para eu falar que eu gosto, você gosta, ele gosta, para todas as pessoas, fica assim. I like, you like, he likes, coloca o s no it. she likes, it likes. E depois volta ao normal. We like, you like, they like. Acabou. O verbo to be não é muito bem assim. Eu não posso falar I be, you be, he be, she be, he be. é um pouco estranho. Não podemos. O verbo to be ele é o único verbo em inglês que ele é conjugado diferentemente para as pessoas. Diferentemente, mais ou menos, né, gente? Porque você pode ver aí que é is, are, e am. Três formas também, não é? Eu sou, tu és, ele é. Nós somos, vós sois, eles são. Não é bem assim igual ao português. É mais parecido ainda. E como que vai ser então? Vai ser I am You are, he is, she is, it is. Junto o som, it is, we are, you are, they are. Acabou. Então, para eu falar que eu sou eu, eu estou, I am. Você é, você está, you are. Ele é, ele está, he is. Ela, ela está, she is. É ou está, quando você estiver falando de um objeto, de algo que não é humano no geral, você vai falar it is. Nós somos, nós estamos, we are, vocês são, vocês estão, you are, e eles ou elas são, eles ou elas estão, they are. Acabou. Então a gente chega no consenso, na verdade, sobre o verbo to be. Quando for I, eu tenho que falar I am. E depois, se for singular, eu vou usar is, e se for plural, eu vou usar are. Com exceção do you, né? Que pode ser você no singular, isso é mesmo você vai falar you are mais no básico por exemplo falar o cachorro está triste um cachorro só né então the dog is sad agora se fossem os cachorros estão tristes the dogs are sad vamos ver alguns exemplos então que nós temos aqui para a gente poder barbarizar então Dá um zoom para ficar fácil a leitura olha o Instagram aqui ó Johnny .frazão, me siga Inglês Jets, a nossa escola, que eu ainda estou lutando para deixar Jets idiomas que não está disponível ainda. O Instagram está me boicotando. Vai lá então, ó. a primeira frase. Eu quero estar lindo, linda para a festa. Eu quero estar. Ué, teacher, você não acabou de falar que é am, u, is, are e assim vai indo? Sim, é, quando você conjuga o verbo. O que a gente aprendeu lá no primeiro dia, quando falou eu gosto de comer? Eu falo I like eat. Não, eu tenho que colocar o to. I like to eat. Por quê? O segundo verbo não está com ninguém. Ele está terminando em ar, er, ir, or. Ou seja, ele está no infinitivo que a gente fala em português. Você não precisa saber esse nome. Você precisa saber usar. Eita, por isso que ele está lá o to bonitinho. Aqui é a mesma coisa. É Eu quero estar. Ah, estar. Não é eu quero sou. Eu quero estar. Então, I want to be beautiful at the party. I want to be beautiful at the party. Eu quero ser feliz no meu trabalho. Graças a Deus eu sou, porque eu amo o que eu faço. Eu quero ser feliz no meu trabalho. Aqui também, olha lá. Ser. Não tá? Eu quero sou. Não é eu sou. Eu não tô conjugando o verbo. Eu tô conjugando o quero. Eu quero. O resto tá normalzinho. Então por isso tá to be. I want to be happy in my job. I want to be happy in my job. A próxima também. Ela precisa estar aqui. As, que horário que é esse? Valendo no chat. Não vou traduzir. Quero ver que A quarter after five. Que horas são? Mandem um o número aí pra mim no chat. Vamos ver quem que dá mais. Valendo tudo isso aqui. Meus aplausos. Vamos lá. A quarter after five. que que é isso? que que é isso? É a gata. Não é fácil, não. Ela precisa estar aqui as... She needs to be here at a quarter after five. Ela precisa estar aqui as... É, gata. Cadê o chat? Tá ativado o meu chat aqui, deixa eu só ver, né? Senão também eu tô falando. Cadê o chat? Vocês estão escrevendo, não tô vendo nada. Aí não vai adiantar muita coisa também, né, galera? Vamos, quero ver se vocês estão pegando as coisas, a interação de milhões do Teacher. Vamos lá, vamos lá. Vocês sabem que eu fico até que vocês cansarem até vocês responderem. A quarter after five. Um Quase que eu já vou dando um dica aqui, ó. Falando as coisas. Tem ninguém no chat, gente? Deixa eu ver aqui. Que isso, vamos lá. Segundou, galera. Hashtag segundou. Amanda, vamos ver, Amanda, se você está certa. 5 e 15. Acertou. Muito bom. Um quarto passado da 5. Ou seja, 5 e 15. Ok? Nathalie, se fosse... 4,45, eu terei que falar a quarter to five e não a quarter after five. Confunde os bagulho, tio. Né? Eu tô falando pra vocês que confunde, tem que tomar cuidado. Né? Então, a quarter to five. Aí sim, 15 para 5. Ou seja, 4,45. Agora, a quarter after 5 é um quarto de passado da 5. 15 passado da 5, 5, 15. Ok, very good. Barbariza, gente, barbarizaram. Coronavirus. É, tem que estar correto, tem que estar certo. It has to be correct. Olha o um bom exemplo com it aqui, né? O que, que tem que estar tá certo? Qualquer coisa. Um programa, o projeto tem que estar tá certo, a resposta não é humano. Então, it has to be correct. It has to be correct. Okay, very good. E uh, o has aí está como has porque quando a gente it tem que colocar o S. Olha lá. She needs. Então, it has. Também precisa. Não, Nathalie, é por causa que eu acho que tá. O... Vê se sua live não tá atrasada. Entendeu? Eu acho que a sua live deve estar tá, tipo, pra trás. Às vezes a sua internet tava mais devagar e ficou pra trás. E aí demora mais ainda pra aparecer. Tem um delay das coisas que eu falo pra vocês ouvirem. Então, tem um delayzinho. Por exemplo, agora que, agora que eu tô vendo que você escreveu a coisa aqui do me confundir. Ah, já mandamos tudo e tal. Então, é meio bugado, né? enfim. A próxima. Nós gostamos de estar juntos no Natal. We like to be together on Christmas. We like to be together on Christmas. Não posso ver Christmas que eu lembro da Mayor Carey. Oh I do want a lot for Christmas. Oh, ah. A melody. Débora dos falsetes, vamos fazer um, uma parceria, gata. Learn English! Ia dar um bom meme, ia render vários likes. Olha aí, ó. As parcerias vêm, galera. Vamos lá. que nós temos mais uma frasezinha ainda com o verbo to be no infinitivo. Eles têm que estar no trabalho deles às seis. They have to be at their job at six. A partir de agora, a gente vai conjugar o verbo. Olha lá. Agora, não é ela quer estar, a gente vai falar que ela está. Ela está brava porque ele não vem. She's angry because he doesn't come. She's angry because he doesn't come. Hello, Fran. Welcome, baby. A little late, but okay. Uh, it's never too late to start learning and to arrive here and learn more. Whatever. Let's go. Uh, essa frase é um bom exemplo para a gente ver. Por muitas vezes, quando a galera aprende o verbo to be com a minha experiência, a galera quer sair tacando o verbo to be em tudo. A pessoa vai falar assim, eu trabalho. Aí a pessoa fala, I am work. Aí é, eu sou o trabalho. Fica é meio estranho, não? Eu trabalho é I work. Eu sou, I am. Ponto final, acabou. Você só vai usar o verbo to be quando você quiser dizer ser ou estar. Que eu sou, ou eu estou, ela ela está, e assim vai indo. Essa frase nós temos duas diferenças aqui, tá vendo? Ela está brava porque ele não vem. Ela está brava. Aqui tem verbo to be. She is angry. Já na segunda parte, ele não vem, he doesn't come, não tem nem ser nem estar. É vem. Então eu vou aplicar a regra normal do presente que a gente aplicou. Que a gente aprendeu lá no primeiro dia. He doesn't come. He doesn't come. Eles estão felizes por causa das notas deles, das suas notas. They are happy because of their grades. They are happy because of their grades. Não se esqueçam, galera, de ir repetindo, tentar pronunciar as coisas aí, viu? Que vai dar. vai dar tudo certo. Tacando o verbo em tudo, Bia! Mas é ou não é ou não é? É, a galera às vezes fica tão ansiosa com o verbo to be, tão, tão emocionado que quer sair tacando em tudo. Claro, vai ter várias situações onde o verbo to be, to be ele vai se meio encherido, ele vai se introduzindo em outras estruturas gramaticais. Mas também, calma. Se baseia sempre no que você quer falar. O que você quer falar. Tem que ser sempre muito claro na sua cabeça e você ir direto naquilo, sem dar rodeio. Eu falo isso pra todo mundo que é meu aluno e sabe, né? É, eu falo muito isso. Não importa. Ai, ah, teacher, mais, Não importa. O que vem na sua cabeça é isso? Fala isso. Acabou. Se tiver errado, a gente vai dar uma, uma arrumadinha disso aqui. Até assim, tá bom? Tá bom. Vamos de novo? Vamos de novo. Vida que segue, baile que segue. E aí a gente vai acertando as coisas. Mas é isso, entendeu? Você fala, ele não vem. Ele não vem. He doesn't come. Não tem verbo to be aqui. Já era, barbariza, Bia. A próxima é, eu estou ansioso. Minha frase: eu estou ansioso. É meu aniversário e eu quero muitos presentes. Quem sabe meus alunos sabem que eu mendigo os presentes no aniversário? Mendigo, graças a Deus. Ah, inclusive, cadê o Masale? Masale, eu não esqueci do meu presente, viu? Então, I am anxious. It is my birthday and I want many gifts. I am anxious. It is my birthday. And I want many gifts. Olha lá, eu estou ansioso, verbo estar. É meu aniversário, verbo ser. Então, daí, I am anxious, it is my birthday. Então, falando de data, aí eu uso o it. Nunca ignorem o it, tá bom, gente? Ele é de extrema importância. Várias metodologias aí, várias escolas por aí, acabam ignorando ele e o aluno depois tem muita dificuldade para conseguir inserir, depois que a mente já está formada, né? Então, não ignorem ele. Não é que ele não é usado. Sim, ele é muito utilizado porque a gente vira e mexe, a gente está falando sobre coisas e não pessoas. E a última, ele está nervoso. É o primeiro trabalho dele. He is nervous. It is his first job. It is his first job. Tá vendo quando eu falou? É, é o quê? É, então Iris. Não é uma pessoa, é Iris. Acabou. Só para singular, tá? Pelo amor de Deus. Plural, they are. Pelo amor de Deus. O first está sublinhado aí porque significa primeiro, são os números ordinais. Então primeiro, first, segundo, second, terceiro, third. E daí em diante você só coloca TH no final do, do, do número. Fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, tenth. Falando sobre TH, vamos fazer uma pausa aqui né, da pronúncia. Pra você que ainda não estudou comigo, os meus alunos já sabem da, da nossa táticas internas que eu vou jogar agora aqui pra vocês. Qual que é o som do TH? O TH, por exemplo, quando eu tô falando esse quarto, quarto, número quarto, né? O quarto andar. Eu falo forth, forth. Ou quando eu falo obrigado pra simplificar, thank you. Muita gente acaba falando thank you ou thank you. Não é nem som de F nem som de S. Não existe esse som no português. É o que, galera do YouTube? Agora eu posso falar a galera do YouTube porque eu tô no YouTube. É galerinha do YouTube. É um som de... Aço, é um assopro, né? É como se você tivesse uma língua presa. ou E você fala assim, como o ex-presidente falava assim. Não falava assim com a língua presa. Então é mais ou menos isso que você tem que conseguir fazer. Né? Geralmente quem tem a língua presa já assim não tem um pingo de dificuldade para falar daí essas partes em inglês. Porque já tá aqui. Então você não pode falar thank you. Você vai falar... Thank you. Olha aqui na minha camerazinha. Peraí, vou até colocar em câmera grande agora. Peraí, pra vocês verem a, a chacota Já que a chacota já é grande, a gente vai, né? Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Ai, teacher, é muito difícil tá? e tal, não consigo. Dica do Teacher John: Você vai pegar o seu dedo, passar um álcool em gel por causa do coronavírus, primeiramente, serão conscientes. Você vai encostar no seu nariz. Ó, ó, o perfil do Teacher. Deixa eu ver desse lado que eu coloquei um brinco, gente. Quem não viu ainda, coloquei um brinco daí eu quero mostrar. Então, eu vou ficar desse lado ó, oh, você colocou o dedo no seu nariz, o que, que você vai fazer? Você vai encostar a sua língua no seu dedo e aí você fala, aí você fala thank you, fourth, encosta, vai ficar babado, vai ficar babado, por isso que eu falei pra você passar um alquin gel para não pegar um coronavírus. Então thank you, ou se com, a palavra com tem th no final, with, with, faz isso em casa agora para todo mundo rir junto, with, vai lá produção, fourth, third e aí, você vai indo. Você vai praticando. Uma boa dica, às vezes, é você não fazer isso na frente de uma pessoa. Porque pode ser um pouquinho de barba, um pouquinho de coisa. Corona não pode, né? E tudo é bom. Nunca vai superar. É, gata. Mas é. Ajuda, gente. Ajuda muito. Porque, como não, tá, não faz parte do nosso idioma nativo, aí a gente fica meio perdido, às vezes, com o som. O que eu vou fazer com isso aqui? Que eu não sei fazer. Porque na minha língua não tem isso. E aí, a gente vai treinando. Então, faz bastante do banho, que já tá molhado. Não vai tá molhar ninguém. Então, thank you. Separa umas palavras com TH, tem uma que, eu, tem uma que é super difícil assim, que, não é difícil, né? Mas a primeira vez que a galera vê, a galera dá um choque, é através. Se diz through, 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 que daí depois já vem um R ainda para ajudar mais, né? E aí, a gente tem que prestar atenção nisso porque esse som do TH, ele pode influenciar no que você tá falando. Por exemplo, o número 3. O número 3 se escreve com TH. Beleza. A palavra... Livre ou grátis se escreve com F. E a palavra árvore se escreve com T. Então, vamos lá. Ó. Árvore com T, eu falo tree. Som de T. Tree. Tree. Easy peasy. Grátis ou livre é com F. Eu falo free. Free. Som de F. Free. Beleza? Agora o número 3, ele é com TH, galera. E a galera sempre fala tree. O free. Tá falando árvore e livre, mas não tá falando três. Coloca a língua pra fora e você vai falar. Daí vai dar certo. Então você vai fazer o quê? Three. Three. Tá three. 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 E a sua língua já entra depois pra fazer o porta, porteira, portão. Que o R em inglês é o porta, porteira, portão. É a de Gaga que eu falei lá. ra rá. Então, three. Three. Puxa que dá tudo certo. Beleza, deu pra dar um recap disso daí? Faz tempo que a gente não via uma coisinha assim, né? Hum. Interessante. Muito bom. Ok, kids, very good. Agora, como tudo. Voltando no verbo to be então, que é ser e estar, e ele é conjugado para todas as pessoas. Beleza, teacher, já peguei. Eu só vou usar ele quando eu quiser dizer que eu sou o que eu estou. Ok. Só que como tudo em inglês, a gente pode abreviar. Então, ao invés de falar I am, eu posso falar I'm. You are your. He is his. She is she's. It is its. We are we're. You are your. They are their. Claro que quando você junta numa frase, fica é muito mais fácil de pronunciar. Então, leia comigo aí em casa. I'm your his... She's, it's, we're, you're, there. hidratem se Ok? very good. Tá, mas agora a gente não vai falar sobre isso. A gente vai falar sobre a forma negativa. Lá no primeiro dia de live, a gente falou sobre como negar uma frase em inglês. Eu expliquei que a estrutura da língua inglesa é muito pobre. E ela sempre vai precisar de um verbo auxiliar. O que é um verbo auxiliar? Uma, uma, um verbo, obviamente, que não tem um significado em si, mas modifica a frase inteira. No caso do presente que a gente viu, a gente usa o don't e o doesn't. Quando for he, she, it para negar, né? I don't like, he doesn't like. Uh, I don't drink, she doesn't drink. E assim vai indo. O verbo to be não tolera ninguém com ele. Ele é... Auxiliarofóbico. Ele não gosta de verbo auxiliar. Ele não quer ninguém com ele. Ele é independente. Ele não depende de ninguém. Tantapão. Então, como que eu vou fazer uma frase na negativa com o verbo to be Você não posso usar o don't? Falar I don't am. Eu não sou. Não pode, a gente. está errado. Não façam isso. Não pode, não pode. Tá bem errado. A gente vai falar como? A gente vai transformar o próprio verbo to be para a negativa. Acrescentando o not na frente. Pronto. Então, cuidado! Se você vê que você está usando o verbo to be numa frase, já saiba que você não vai poder usar um verbo auxiliar. Seja ele do presente, do passado, que a gente vai ver amanhã. Então, é o don't, doesn't, didn't. Não! Não vamos. A gente vai usar ele mesmo na negativa. Vamos lá? Leu comigo aí então. Eu não sou, eu não estou. I am not. Você não é, você não está. You are not. Ele não é, ele não está. He is not. Ela não é, ela não está. She is not. Não é, não está. It is not. Nós não somos, nós não estamos. We are not. Vocês não são, vocês não estão. You are not. E eles ou elas não são, eles ou elas não estão. They are not. Easy peasy lemon squeezy. Easy. Só colocar um not na frente. Como acabamos de ver, eles adoram abreviar as coisas, não é mesmo? É, gata. Eles fazem isso daí. Então, a gente pode abreviar. O que é are not vai virar aren't. E o que é is not vai virar isn't. Né? O primeiro não tem como muito. A gente fala falar are not. Não tem como, tá? Não tem como. Existe uma forma de falar o ain't, falar I ain't, é, mas é muito informal. É falar tudo em inglês agora. But it's very informal, you know? It's not nice to be used in your job, uh, with a teacher, or with someone you don't know. or when you have to show respect. Então, não vamos falar esse ain't. I ain't. A gente vai falar I'm not. Tá bom? Utilizado em música, em gíria. Right? Beleza. Então, vamos ler então. I'm not. You aren't. He isn't. She isn't. It isn't. We aren't. You aren't. They aren't. Muito fácil, não é mesmo? Então a gente viu agora que o verbo to be é independente Ele não depende de nenhum outro verbo Verbo, legal, bacana, dicção Ele não precisa, ele é independente Ele mesmo vai se mudar colocando not E aí eu vou coisando ele Ai gente, pra... legal Eu tô aqui só com a minha... e, e eu tô com um retorno na minha cara E não tô vendo Ai bacana Tudo que eu falei tá aí, ó a gente faz o slide pra esquecer de colocar ele na tela. Ah, galera do YouTube! Galera do YouTube, vocês têm que me avisar antes aí, galera do YouTube. Tudo A produção aqui também tá, tá, tá todo mundo perdido. Tudo Tá aí, olha só. E eu vamos ler. Vamos ler junto comigo, jurando que vocês estavam lendo o um negócio aí. É, gata. a loucura veio. Então, I am not, you are not, he is not, she is not, it is not, we are not, you are not, they are not. E aí, abreviado I'm not, you aren't, he isn't, she isn't, it isn't, we aren't, you aren't, they aren't. E lá no começo, quando eu comecei a explicação da abreviação da afirmativa, ele fala I am, tá aí do cantinho em azul. I'm, your, his, she's, it's, we're, you're there. Ok? Sorry, guys. I'm so sorry. Não percebi. All right. Agora, se o verbo to be. Ah, outra coisa, gente. Só uma pessoa vem me pedir PDF das coisas, viu? Quem quiser o PDF, me pede no Instagram ou no WhatsApp que eu mando. Aí vocês podem rever tudo isso aqui depois, sozinhos. É, tem atividade também, só pedir pro Teacher. Tá, voltando. Se o verbo to be é independente né, na negativa, ele não precisa do don't nem né, do doesn't no presente, por exemplo, na interrogativa ele também vai ser independente, então, né, galera? Que, que se vai começar uma independência, você seja independente em tudo. O verbo to be ele faz isso. Então quando eu for fazer uma pergunta com ele, eu não vou poder colocar o do, falar do I am, do you are, não podemos, não podemos, vamos ter que colocar ele mesmo antes da pessoa, tá? Então eu não posso falar does he is, não, o verbo to be vai vir antes. Então eu sou, eu estou, am I? Você é, você está, are you? Ele é, ele está, is he? Ela é, ela está, is she? É ou está. Is it. Nós somos, nós estamos. Are we. Vocês são, vocês estão. Are you. Eles ou elas são. Eles ou elas estão. Are they. E tudo o É a mesma coisa, só que invertido. Acabou. É, sempre lembra daquela música. Am I wrong? Na -na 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 yeah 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 yeah. Oh. Ele pergunta no início, eu não sei o resto da letra, só sei o am I wrong. Am I wrong? Eu tô errado, ele está se questionando, né? Am I wrong? Então lembra dessa música para você lembrar que o verbo to be independente e vem antes solito, sozinho. Então foi tudo. Temos tudo aí, da afirmativa, negativa e interrogativa. I am, you are, he is, she is, it is, we are, you are, they are. Negative. I'm not. You aren't. He isn't. She isn't. It isn't. We aren't. You aren't. They aren't. And, interrogative, am I, are you, is he, is she, is it, are we, are you, are they? Não se esqueçam da entonação na hora de perguntar, hein? Por favor. Great, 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 guys. Todo mundo pegou até então? Sim. Tá, antes de ir pro próximo slide, então, tá. Então, vai para TP você vai usar quando você quiser dizer o significado eu estou feliz, I am happy. Uh, ela está feliz, she is happy. Eles estão felizes, they are happy. Ou na negativa, they aren't happy. Eles não estão felizes. Ou se você for perguntar, are they happy? Eles estão felizes. Não pode ser muito utilizado para para hora a gente viu que é utilizado. Pode ser muito utilizado para sentimento, para emoções, feelings. Uh, e assim vai indo. Só que, como eu disse, o verbo to be acaba se intrometendo em outras regras, outras estruturas gramaticais. E agora a gente vai começar a falar sobre isso. Ok? E no português também. A gente depende do verbo estar para falar várias coisas. Por exemplo, o presente contínuo. O que é o presente contínuo? É quando algo está acontecendo nesse momento. Por exemplo, o que nós estamos fazendo agora? Nós estamos estudando inglês. Ah, eu estou assistindo a live e assim vai indo. Tranquilo, Aires. Tá vendo em português? A gente precisa do estar. Ou seja, em inglês também a gente vai precisar do estar que é o verbo to be para falar. Eu estou estudando. Ela está dirigindo. Eles não estão pegando. Você está comendo? Como é que fica então? Muito fácil. Eu vou usar o verbo to be para falar o estar ou não estar, estar na negativa, mudando ele mesmo. E aí, para falar o indo, ando, ondo, endo, do window, eu coloco o ing no final do verbo. Então, se dirigir é drive, dirigindo é driving. Se estudar é study, estudando é studying. Se pegar é take ou catch, uh, pegando é taking ou catching. Se comer é eat. Comendo é eating. Então olha lá, eu estou estudando. I am eating. Ela está dirigindo. She is driving. Eles não estão pegando. Negativa, o verbo to be na negativa. They aren't taking. Or they aren't catching. Ok? Tudo tá uh, bom. Pausa. Qual que é a diferença do take e do catch? Joguei pro chat. Chat. Se alguém souber, fala. Se não souber, fala. Não sei, teacher. Entendeu? Eu sei que vocês não sabem também. Vocês vão ficar esperando. Então, eu vou continuar a explicação e vou ver as respostas aí, hein? Qual é... What's the difference between the verbs? To take and to catch. Ambos significam pegar. Pode significar pegar, né? O take pode significar pegar. Qual é a diferença? The é é, to the mouth. Quero só ver. E to the E o... Na última, você está comendo? É uma pergunta. Então, o verbo to be vai ter que vir antes da pessoa. Em vez de eu falar you are, eu vou perguntar are you, are you eating? Are you eating? Very good. Great. Tá vendo? Muito simples, gente. Então, a gente aprendeu a falar as coisas do presente né? no primeiro dia de live e hoje, no terceiro dia, eu já estou passando o presente contínuo para vocês. Claro, a gente não memoriza essas coisas assim de uma hora para outra. né? que nem esses dias eu estava vendo aqui no YouTube um vídeo assim: dois anos em duas horas, com 1 milhão e 800 mil views. Não, galera, não caiu nessa lorota que não é muito bem assim. Tudo bem, vimos isso aqui rapidinho, entendi. Agora você tem que praticar. Até o nosso cérebro conseguir absorver e transformar isso em uma coisa automática, é prática, exercício, música, filme, o que você gostar de fazer, faça em inglês para te auxiliar. Vamos ver uns exemplos então aqui desse presente contínuo. Olha lá, já temos o verbo to be aí, porque a gente vai precisar dele. I am, you are, he is, she is, it is, we are, you are, they are, que é o estar nesse caso. Olha lá, nós estamos andando de bike Nós não, tô doido, doido, doido Eu estou andando de bike I am riding the bike I am riding the bike Você está dirigindo o carro You are driving the car Olha que fácil, gente É só colocar o ING e já era E usar o verbo típico de eu vou aprender Ela está pegando o ônibus agora mesmo Ela não, ele Eu tô meio cego, galera ele está pegando o ônibus agora mesmo. He is catching the bus right now. He is catching the bus right now. Nesse caso, eu também poderia usar o take para pegar. É só para deixar mais confuso aí, para vocês mandarem a explicação para mim. He is taking the bus right now também está correto nesse caso, tá? Nesse caso, tanto take quanto catch pode ser utilizado. Vamos ver se sai alguma coisa aí. Agora na negativa. Ela não está estudando para a prova. She is not studying for the test. Eu ainda posso abreviar o is not para isn't. She isn't studying for the test. Fica tranquila, Auris. Está funcionando bem. Lembra que o work não é só trabalhar, ele pode ser funcionar também. Então, está funcionando bem. It is working well. It is working well. Nós estamos indo ao teatro juntos. Ora teatro tem TH, vamos fazer o quê? A língua para fora. We are going to the Theater together. We are going to the theater together. Você está comendo muito hoje. You are eating a lot today. You are eating a lot today. Olha aí, esse a lot. A gente aprendeu as diferenças dos muitos em inglês já aí no, no segundo dia de lives. Quem não assistiu, olha lá. Aqui nós estamos falando sobre a ação de comer. Por isso que eu estou falando a lot e não many, ou much, ou a lot of. Né? A lot apenas. Também poderia falar very much. You, you are eating very much today. Está correto também. Eles ou elas estão vindo do trabalho de metrô. They are coming from work by subway. They are coming from work by subway. Toda vez que a gente for falar de um meio de transporte em inglês, a gente vai usar o by, tá bom? By car, by bus, by train, by subway, by airplane. By plane, e assim vai indo. E aqui do trabalho, eu estou usando esse from. Pausa! Estou acrescentando várias coisas na aula de hoje, na verdade, hein? Vamos escrever isso daí. Que nem no slide está direito. Estou acrescentando aqui, conversando com vocês. From work. Por que está de casa, from work? Está porque a casa é a origem. Esse, nós temos duas formas de falar de em inglês: o off e o from. O off é um copo de água. A glass of water. Eu gosto de você. Uh, não, não dá. Eu fiz isso por causa de você. I did it because of you. Yeah. And it's all because of you. And it's all because. A música é do Neil. Tá. É o, off, o D normalzão. Agora, o from é o D de origem. Por exemplo, como que você fala eu sou do Brasil? Todo mundo sabe falar, né? I am, o verbo to be. I am. From Brazil. Você usa o from porque o Brasil é o seu país de origem. Só que não é apenas para lugares óbvios que a gente vai usar isso. A gente vai usar para várias outras coisas. Por exemplo, eu estou vindo do trabalho. Se eu estou vindo do trabalho, o trabalho é o meu ponto de partida, o meu ponto de origem. Se você for pensar num mapa, num Waze da vida, daqui é a origem, aqui é o destino. Então, from work to school. Do trabalho para casa, que o gente já falou lá no primeiro dia, tá bom? E pra, tão louco que é gente que é, em situa, por exemplo, com o verbo aprender, você vai falar assim, eu aprendo inglês com o meu professor. Você vai falar do meu professor usando from, porque o professor é a origem do conhecimento. I learn English from my teacher. Se você chegar a falar with my teacher, a, a, o que a gente entende é que nem você nem seu professor fala inglês e aí vocês dois estão estudando juntos, tá? Então eles levam ao pé da letra as regras mesmo, tá? Então from é origem. Taca pra falar de origem já era. Ninguém mandou aí a diferença do take e do catch. Vamos lá. A gente viu aqui no meio de transporte ele está. A terceira frase. Ele está pegando o ônibus agora mesmo. He is catching the bus right now. Para meio de transporte, tanto faz. Você pode falar tanto catch quanto take. He's catching the bus or he's taking the bus. É mais comum usar o take, tá bom? He's taking the bus right now. Whatever. Vamos lá. Chat, me respondam! Se o meu celular cai no chão e eu peço para você pegar ele para mim, qual vai ser o pegar? Vai ser o pegar do take ou o pegar do catch? Valendo! Meus aplausos. Olhando para o chat, vamos ver o que, que sai. Né, não? É o que, que eu vou usar, galera do YouTube? Meu celular caiu no chão e eu quero que pegue o meu celular no chão. É o take. Catch. Very good. Olha lá. Você pode pegar isso pra mim? Can you take this for me? Porque você vai pegar e vai me entregar. Não é mesmo? É a ação de pegar e me entregar. Eu não tô me referindo tanto à coisa física. Tô me referindo à ação de você pegar alguma coisa e fazer o um movimento. Porque o take, o significado principal dele, que a gente mais usa, é de levar. Né? Então é de você pegar e levar até mim. Você me entregar o negócio. Muito bom, gente. É outro exemplo, por exemplo... Puto, tudo bom eu tenho que pegar ele no aeroporto é, aí eu vou usar o catch or take na verdade tem um phrasal verb que seria muito mais utilizado que é o pick up I have to pick him up at the airport né que é mais utilizado o phrasal verb ou ainda vamos outro aqui um outro exemplo aqui uh... eu peguei o celular para ver se era bom catch ou take. Com um exemplo meio ruim, na verdade. Mas só pra vocês terem a ideia, eu peguei o um celular para ver se é bom. Eu peguei o um celular para ver se é bom. Isso aqui vem o catch. O catch, ele tá muito envolvido, galera, com o toque, com o tato, enquanto o take não, né? Então, o catch é uma coisa mais de segurar, de estar nas suas mãos. Nas mões, não é mesmo? Uh, então, por exemplo, ah, quando eu peguei o, o celular, eu não gostei. Oh, when I caught the cell phone, I didn't like it. Ok? Uh, ou ainda, ah, eu preciso pegar isso para ver se é bom. Oh, I need to catch it to see if it's good. Aí, está vendo? É o catch no sentido de pegar, tatear, apalpar, segurar. Então, o catch tem um significado um pouco mais uh, restrito. Por isso que o take é muito mais utilizado. Ok? Ficou claro? Não é tão difícil quanto parece. E é assim, gente, é aquela coisa. É, essas diferenças a gente aprende falando, tá? Vocês, provavelmente vocês vão esquecer depois. E aí quando vocês verem isso sendo usado, você vai falar, putz, o teacher falou. Lembrei disso aqui agora. Vai lá, ó. O presente contínuo, ele tem algumas expressões de tempo que são muito utilizadas. Como agora, agora mesmo e no momento. Now, right now and at the moment. É que eu estou fazendo algo agora, agora mesmo ou no momento. Então, vocês podem acrescentar aí para deixar a frase ainda mais rica. OK, pips? OK, OK, OK. Very good. Então, é isso, gente, presente contínuo, verbo to be com ING no verbo. Nesse caso, o ING está significando ando, indo, indo, ondo. Não sei se existe ondo. Acho que não. Whatever, mas é isso aí, pau. Tá, só que o ING ele não é utilizado apenas para isso. As coisas do inglês elas têm que se multiplicar, ser, elas têm que ser diversificadas, ser utilizadas em várias coisas diferentes, porque não é um idioma tão rico quanto as línguas latinas, por exemplo. E aí que vai vir outra coisinha aqui. Mas antes, eu vou dar uma pausa aqui de dois minutos, porque o teacher precisa ir ali no toalete e eu já volto, beleza? Dois minutinhos, que eu fico bebendo falando muito, eu bebo muita água, galera. Tem aquela compreensão do teacher, por favor. Já venho, aí, não sumam, não, não fujam. Voltei, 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 voltei. Falei que era rápido, papapum, isso aí. Eu já bebi mais água, inclusive. Porque é assim que tem que ser a vida do teacher, né? Fazer o quê? O pessoal, saiu da live porque eu fui no banheiro? Não, tá aí ainda. Ó, cadê? Tinha mais gente, hein? Deixa o like, inscreve no canal e compartilha no WhatsApp pros amigos. Vai, pega o link agora. É o momento, pega o link. E manda pros seus amigos tudo no WhatsApp. Posta no Instagram, ajuda nós. Eu não tô pedindo, eu tô implorando. Pelo amor de Deus. Vamos lá, galera. Como eu estava falando, então, o ING é utilizado para o ando, indo, indo, né? Falar a continuidade. Eu estou estudando, estou fazendo. I'm doing, I'm making, I'm studying, I'm opening, I'm closing, I'm... T -t -t -pounding. Tudo com o ING e já era. Só que o ING não vai ser só usado para isso. Olha lá. Está escrito ali em cima, bem pequenininho. Qualquer verbo colocado depois de uma preposição deve levar o ING. Vamos entender isso, então. Em que casos? Geralmente, quando eu falo assim, ó, uh, estar com medo de, né? To be afraid of. Claro, gente, aqui tá to be. Você vai conjugar, tá bom? Então, eu estou com medo de. I am afraid of. Beleza? Então, olha lá. Ah, ou se não pode significar também eu tenho medo, tá? É a mesma coisa. Você não pode usar have para sentimento. Não pode falar I have afraid. Não. I am afraid. Esquece o have. I am afraid. e cabou-se-se. Então, vai lá. Se eu for falar assim, eu tenho medo de dirigir. Dirigir é uma ação, é uma atividade, é um verbo. E aí, o que, que eu ensinei lá no primeiro dia? Que aí é to drive. Porque ele tá no infinitivo, tá com ir. Dirigir, to drive. Só que aí, por causa do off, esse off, depois do to be afraid, to be afraid of, ele é uma preposição. E aí eu não vou poder falar I am afraid of to drive. Eu vou falar I am afraid of driving. Ter, estar assustado com algo, to be scared of, to be scared of, também é meio estar com medo, só que quando é mais de susto, né? Por exemplo, ai, eu estou com medo do filme, né? Que eu estou assustado com o filme. I am scared of the movie. O filme não é um verbo, então eu falei normal. I am scared of the movie. Agora se falar, eu estou com medo de assistir o filme. Assistir é uma ação. Aí sim. I am scared of watching the movie. Eu não vou poder falar to watch. Peter, você falou que era to, que tem que colocar o to quando era assistir. Are, are, ear. Nem sempre, galera. O inglês tem dessas. Teve preposição. Vai ter que colocar o ng. Estar interessado em. To be interested in. Eu estou interessado em estudar fora. I am interested in studying abroad. In studying Abroad. Tá vendo só? No exterior. Mas driving não seria dirigindo? Ficaria, eu estou com medo de dirigindo. Driving seria dirigindo se você falar, eu estou dirigindo. I am driving. Se você colocar ele nessa estrutura, ele não é dirigindo. Ele se escreve igual, se pronuncia igual, é a mesma coisa, só que não é a mesma coisa. Lembra isso do inglês? Uma coisa pode ser várias diferentes. Então, quando eu falo, eu estou com medo de dirigir, I am afraid of driving. Com ing. E você não vai traduzir como dirigindo que não faz nem sentido, né? Então, dá para Ah, Titi, então eu vou me confundir. Não tem como se confundir muito, né, gente? Porque, ó, eu estou dirigindo, I am driving. Eu estou com medo de dirigir. Já vem uma expressão, uma... um negócio aí no meio que, né, não tem como. Então, I am afraid of driving. Entendeu? Então, é tudo bom. Amei. É gata, é gata. Ou, se não, olha lá. Estar preocupado com. Eles não falam com, eles falam estar preocupado sobre. To be worried about. Ela está preocupada com sua prova. She is worried about her test. Eu falo her test porque a prova é dela, tá, gente? Então, she is worried about her test. Ok. Prova não é verbo. Então, tá tranquilo. Foi normal. About her test. Agora, ela está preocupada em fazer a sua prova. O fazer é. Então, she is worried about doing her test. Teacher não seria fazendo, seria fazendo se eu fosse ela faz... Ela está fazendo a prova. She is doing the test. Acabou. Ela está, já tá vendo? Já veio um trambolho no meio da frase. Ah, uh, she is worried about doing the test. Nós temos outras preposições também, como after, que é depois, que a gente viu hoje para falar o horário. Before, que é antes. While, que é enquanto. Cuidado com essa pronúncia, viu, gente? Palavras terminadas em LE na língua inglesa tem o som de O. Então aqui eu não falo Wiley, eu falo Wile. Ok? Outras palavras também, por exemplo, conto, eu falo Tale. Ou vendas, ou liquidação, promoção, Sale. E se escreve com LE no final. Então atenção para isso daí. Vamos ver uns exemplos então, galera do YouTube. Olha lá. Ele está com medo de dirigir na chuva. He is afraid of driving in the rain. A estrutura do dirigir seria to drive? Seria, mas por causa do off, eu tenho que colocar o ing. He afraid of driving in the rain. Ela está com medo de viajar de avião pela primeira vez. She is scared of traveling by plane for the first time. Por causa do off também. Nós estamos interessados em estudar uma nova língua. Estude inglês com o teacher Johnny. Please. We are interested in studying a new language. In studying a new language. Você. Uma pergunta agora, viu? Por isso que o verbo to be está vindo antes, que ele é independente. Não posso usar o do, Fala do you are. Então eu vou colocar antes. Are you? Você está preocupado em fazer a prova? Are you worried about doing the test? Então aqui já o doing está com ing por causa do about, que também é uma preposição. Eu tenho que ir para a escola depois de vestir minhas roupas. I have to go to school after wearing my clothes. Gente, mas vestir não é só to wear. É, no infinitivo, mas com preposição não é mais. Eita, dá mão. É, gata. Dá uma confundida. Uma confundida. Tô até, tô até confundida. É. Dá uma confundida, mas é assim. Aí você ir praticando que fica tudo tranquilo. Fica tudo ótimo, tudo marotinho. É, no caso, dessa frase você teria outra possibilidade. Você poderia falar assim: ó, Eu tenho que ir para a escola depois de eu vestir. Aí, nesse caso, você falaria: I have to go to school after I wear. Aí você conjuga o verbo wear normal para o I. I wear. Aqui, como não coloquei o I, coloquei junto com o verbo coloquei ing. After wearing my clothes. Acabou. Tanto faz. Ela está andando com sua bike antes de comer sua comida. She is riding her bike before eating her food. She is riding her bike before eating her food. A gente viu esse her dos possessivos no segundo dia também, né? Sobre os possessivos. É, tem que tomar cuidado que em português a gente fala sua bike. Mas a bike é de quem? É dela? Então se eu falo your aqui, parece que ela está com a sua bike. Vai ficar um pouco estranho. Então, she is riding her bike before eating her food. Aqui também você teria a possibilidade de falar... Ela está andando com sua bike... Antes de ela comer. Aí você repete o ela e não precisa do ING. Só coloca S no verbo daí pela conjugação. She's riding her bike before she eats her food. Também é possível. E to pau. Oh, hello, Marcia. How are you, my baby? Eu tô muito débora dos falsetes hoje, né, galera? Deus é pai. Tá arrependido. Mentira, Débora, te amo. Vamos fazer uma parceria, gata. Vamos fazer umas aulas de inglês comigo, uma divulgação. No falsete. Ih, fazer um falsete em inglês, a Mariah Carey. Eu amo. E a próxima? Olha que interessante agora. A Francina que tinha perguntado do lado para mim. Agora, Fran, nessa daqui, todo mundo que tá assistindo também se teve a dúvida: o ING na primeira tá assim doando e na segunda não. Nós estamos trabalhando enquanto almoçamos. Então, nós estamos trabalhando. We are working. We are working. Enquanto while, preposição, vamos ter que colocar ING no próximo verbo. Então, Eu estou usando dois ING na frase, mas uma para uma coisa e outra para outra. We are working while having lunch. E aí é tudo a pau. Se tiver o ING, precisa repetir o ING? Não entendi a pergunta. Se você quiser dizer que você está trabalhando. E depois fazer eu estou trabalhando e estudando. Você vai repetir o ing. I am working and studying. Ou nesse caso, se tiver uma preposição, eu estou trabalhando e estudando enquanto como. I am working and studying while eating. Tudo com o ing. Os dois primeiros verbos, né? o trabalhando e estudando, estão com o ing porque é o contínuo. Estudando, estou fazendo agora, trabalhando. E o último do como, está com o ING, porque está vendo depois do while, que é uma preposição. Então assim, isso que é o, o do inglês que a gente tem que pegar e entender. Que uma coisa pode ser utilizada de jeito diferente. E praticando essas formas em, cada, em caixinhas separadas dentro da nossa cabeça para poder coisar tudo. Entendeu, gente? Que eu expliquei? Entendeu? Eu trouxe uma singela assim, lista aqui com alguns. Algumas preposições, né? Porque a galera vai falar, tá preposição, mas que desgraça é essa. Porque pra gente falar português a gente não precisa aprender isso, né? E nem, às vezes, eu, nem eu sei também, gente. Assim, para no português e ficar pegando ah, preposição, a gente não precisa saber disso, né? Pra falar em inglês. Agora, em português. No inglês a gente precisa ter uma noção para saber quando a gente vai usar o ING ou não. Né? Então tem uma listinha aqui, eu não vou ler todos com vocês, tá? É mais pro estudo de vocês mesmo, para vocês pesquisarem, para vocês. É, Verem significado, me mandar dúvida no WhatsApp, no Instagram, é, fiquem à vontade para a gente barbarizar. Né? Então, aí, tem o um about, above, across, after, against. Vai! Dica: não tente memorizar tudo de uma vez. Eu dou uma dica para os meus alunos que é o seguinte: você vai pegar, você vai tirar um print disso daí, você tira print de quatro, cinco, e você coloca na tela de bloqueio do seu celular. E você deixa até você memorizar todas elas. Por quê? quantas vezes por dia a gente desbloqueia o celular? Nem que seja só para fazer assim, para ver nada, toda hora. Então você vai estar batendo o olho ali, e mesmo que sem prestar atenção, o nosso subconsciente pega muitas coisas, gente, muito mesmo, né? Aquela coisa da imagem fotográfica, da memória fotográfica, isso funciona, funciona, é, parece que é magia, de tão, tão, tão bom que é, de tanto que funciona. Então façam isso, Fala, ah, eu vou pegar aqui do, do, do about até o after, Dá um zoom, tira um print, tira um print, recorta, coloca na tela de bloqueio, na tela do papel de parede, deixa lá. Daqui a pouco você já memorizou. Aí você vai lá e você troca, né? É uma boa dica para vocês fazerem aí para poder praticar bastante. Ok, kids. Comecei seis e meia. É, tá bom, né, galera? Tá bom. É, eu vou deixar para falar disso aqui amanhã porque tem mais uma coisinha aqui do ING que mas eu não quero confundir vocês. Tá bom já por hoje de ING, né? O contínuo, vemos então o contínuo. Bavariza. Vocês viram que legal? Eu coloquei um negócio aqui, ó. Que vai pro lado, ó. Aprendi. É, galera. Tô aprendendo as coisas. Gente do céu. Isso de colocar na tela de bloqueio funciona muito. Gente, eu, eu tenho razão nas coisas que eu falo. Eu só falo quando eu sei que eu tô certinho, assim, nas coisas. Senão eu não fico quieto. Mas eu sei porque funciona. E eu tenho feito isso com coisas muito importantes, entendeu? Que às vezes é muito corrido, lançando marca nova agora. Vem mais novidade por aí, como eu já disse, que eu não posso falar ainda para vocês. alguém alguma, Algumas galeras têm, têm noção, mas. estou muito corrido, então às vezes a nossa cabeça fica muito cheia. E mesmo com agenda, com organização, com Google Agenda, com agenda física, às vezes passa alguma coisa. Então, quando é muito importante, eu faço isso também. Eu pego aquele compromisso, escrevo no bloco de notas, tiro um print, coloco na tela de bloqueio. Aí eu não sei que eu não vou esquecer, não vai ter como esquecer mesmo, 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 mesmo. E esse hábito, né? Para quem é nosso aluno tem acesso ao nosso, ao nosso aplicativo para poder praticar as palavrinhas. E é essa a intenção de, aos poucos. Qual que é o plano de estudo que eu fiz para vocês? Né? Aquele estudo diário, pouco, diário e contínuo. A continuidade das coisas funciona demais, galera. Demais mesmo. Então façam isso que ajuda muito, ajuda pra caceta. Então vamos fazer os negócios para barbarizar. A gente precisa barbarizar esse ano, hein? É gata, estamos precisando mesmo. Deixa eu colocar aqui agora está no finalzinho. Quero ver se está em HD mesmo. em HD, gente. Aqui minha webcam é podre, né? Eu tenho que comprar uma. Enquanto aqui ainda estamos né, começando, calma. Ah, aqui para mim sumiu 1.080, tá só 720, mas tá bom 720 já. Deixa eu ver. É, até que não tá tão ruim assim, quando está aparecendo, até que tá bom. O notebook é antigo essa webcam aqui, gente, é século retrasado. Vocês têm alguma dúvida? Querem perguntar alguma coisa pro teacher? Ó, oh, like! Tem gente que não deu like na live. Cadê o like na live? Hein, Puta Pau? Cadê a inscrição? Cadê o compartilhamento dessa live? Você pode, depois, se acabar também, mandar lá pros pro, pro seus amigos e falar, ah, eu já assisti uma live do professor super legal, tá gravada, assiste aí. Entendeu? Tem gente que não deu like aqui. Dá o um like, pelo amor de Deus que daí aparece pra mais gente. Tudo bem, para pouca gente ainda porque é muito pequeno o nosso canal, mas a gente vai crescer se Deus quiser. Ó, guardem essa parte aqui, hein, que daí pensa no futuro colocar. Eu, ai, meu Deus do céu, não aqui é mesmo, na é verdade. Ai, meu Deus. Viu, galera? Amanhã então mesmo horário, tá bom? Aqui nesse mesmo canal, nesse mesmo horário. Divulguem a gente, manda aí para vir mais gente para nossa live, para encher mais um pouquinho. E é de graça, né? Tá tudo bem. É uma motivação a mais para a gente poder estar tá estudando, estudando com o ING, studying and getting better, growing, crescendo também, crescer é muito importante. E o inglês pode levar vocês em lugares maravilhosos. O inglês me levou aonde eu estou hoje sem eu imaginar. Isso que não é muito ainda, né? É, é. Mas eu já estou super feliz. E imagino que possa me levar muito mais além ainda. Então, vamos que vamos, que vai dar tudo certo, pessoal. Vai dar tudo certo. Estudem, quem quiser PDF... Chama no zap, zap ou no Instagram, que o teacher já manda para vocês o PDF dessa, dessa, desse dia de hoje, tá bom? E vamos lá, é isso aí. Ok? Qualquer pergunta também, se surgir, uma dúvida que não surgiu durante a live, fiquem à vontade para me chamar. E é isso. Fiquem de olho no meu Instagram, que a gente vai postar várias coisinhas lá. E divulguem essa turma pros amigos de vocês, quem foram nossos alunos, se você não é, vem, estudar nessa turma com a gente, tá com desconto especial. E vocês ainda tem aquela promoçãozinha aqui, né? Tem aquele prêmio bem bacana. Bem bacana. Não recebi as indicações ainda, hein? Deus tá vendo tudo isso daí. E é isso, galera. Thank you so much. Tenha uma ótima segunda. Um ótimo resto de segunda. Eu quero comer panqueca. A produção não quer fazer panqueca. Eu tô morrendo de vontade de fazer panqueca, gente. Alguém? Vocês querem? Pede um iFood de panqueca para mim, gente. Por favor. <laughs> Cadê o donate? Cadê o dinheiro pra gatinha poder se alimentar? É gata! Eu tô viciado nessa streamer, Vanessa Wolf e aí fica na cabeça, é isso aí. Mas thank you so much, guys. I see you tomorrow at a half past 6pm. Olha só. Half past 6pm. Tenta absorver um pouquinho mais aí o horário. Vai praticando, vai vendo a hora que tentando falar inglês. É uma boa estratégia também. Thank you so much, guys. See you tomorrow. É isso aí. Good night. Bom sonho pra vocês. Boa janta. Bom tutupão. E é isso. Bye bye, guys. Bye bye.